sorteio exclusivo do vídeo de hoje é dessa AK-47 Desejo Noturno Minimal Wear de R$265 e dessa Desert Eagle Cadeia de Caracteres de R$284. Para participar desse sorteio incrível, é só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e deixar um comentário. Comentar qualquer coisa nesse vídeo, fechou? Salve, salve, salve! Boa noite a todos! Começando mais uma livezinha naquele jeitão! Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 cápsulas de adesivos. Saulão, o que que vem nessa cápsula? Saulão, quanto custa cada cápsula dessa? R$100. R$2.700. Só que aí a gente já tem mais um preju, velho. Que pra gente comprar a chave, a gente vai precisar pagar R$5 em cada. E eu não tenho esse dinheiro, velho. Mas não tem importância, porque eu tenho, sabe o quê? CSGO.net, irmão. Que eu acabei de depositar aqui, ó. $100. Acabei de depositar $100 usando o cupom SORTE. 100 virou 140, tá? Então, se você quiser depositar no CSGO.net, deposita usando o cupom SORTE, que você ganha 40% de bônus. É, e ainda participa, claro, do sorteio mensal, né, irmão? Tentei depositar por cartão de crédito, não tava indo, guys. Eu acho que tá com bug o Game Money, tá? O Game Money, que é a provedora que faz os pagamentos entre o CSGO.net e a gente. Game Money, eu acho que tá bugado por cartão de crédito, acredito eu. Acho que essa Eagle aqui já vai dar tranquilo. Uma. Deu merda. Duas. Deu merda. E três. 25%, por favor, CSGO.net. Deu merda também. Ah, mano, eu só preciso dessa skin, velho. Vai mais um. Ah, não é possível. Mais um. Veio, veio, safe, safe, demorou mais do que eu queria, mas veio. Então agora vamos esperar chegar essa Desert Eagle, vender ela na Steam e abrir aquelas cápsulas do Crown Foil. Vamos aceitar aqui a Desert Eagle, já chegou ela, tá? Veio testada em campo, mas tô até com dó de vender ela, viu? Vamos tentar ganhar outra coisa aqui, porque aí se o chat virar pra mim e falar, não, Saulão, a gente quer a Desert Eagle, aí eu deixo a Desert Eagle pra vocês e vendo a outra, tá ligado? Porra, 10%. Mano, eu vou queimar 10 vezes 0,5%. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, queimei 10,5%. Pega a visão, esquipei 10 head, irmão. 27%. Eu sei muito, irmão! Me respeita que eu sei muito! Tá, mano, agora a gente pegou uma M4 Asimov e uma Desert Eagle Print Stream. Depositei $100 e já tenho os mesmos 100 aqui garantidos. Ok. Eu vou pegar uma AK-Nightwish. 28% e foi. Eu sei muito, irmão! Eu sei muito, irmão! Eu sei muito! Ai, Saulinho, como é que você sabe? Eu só sei, irmão. A AK vale R$268, ó. Desert vale R$284. Essa AK vale R$265. $157. A gente depositou 100, tivemos um lucro de 57. Obviamente, o cupom SORTE ajudou muito, porque deu 40% de bônus pra gente queimar. A gente gastou praticamente 100% do azar com o cupom. Aqui, clã, AK-47, AK-47, AM4A4, que eu acho que o chat vai descartar ela, não vão querer o sorteio dela. Inclusive, já vou vender ela aqui pra gente ter a chave pra abrir as cápsulas. Vou vender ela aqui por 254, vai me sobrar 221. Eu vou sortear as duas skins desse vídeo. Tanto a Desert Eagle, cadeia de caracteres, quanto a AK-47 Desejo Noturno. Para participar do sorteio destas duas skins, basta você deixar o like no vídeo, tá?
Comenta alguma coisa. Comenta por que você merece ganhar essas skins. Comenta alguma coisa relacionada a esse vídeo, entendeu? E se inscreve no canal. 27 cápsulas do Crown Foil. Quanto vale o Crown Foil, Saulinho? R$4.000. Eu gastei mais ou menos R$2.700 pra ter a chance de ganhar um adesivo que vale 4. Não vale a pena nem um pouco. Mas é o tal do conteúdo, né? Então vamos. Primeira. Ai, good look. Já começou desejando sorte pra gente, velho. Ah, uma banana, velho. Uma banana, velho! Por favor, Crown Foil. GG. R$13. Melhorou. Heavy fun. Porra, ele me dá merda. Ainda zoa com a minha cara, velho. Boa diversão, velho. Por favor, Crown Foil! A banana! Vai tomar no cu da banana, mas tá bom. Heavy fan! Como? Como que eu vou ter heavy fan com você metendo uma dessa pra cima de mim, Gaben? Passou o Crown Foil de começo já, como? Pra tirar nossos... Bixe! Bixe na casa do carro! Gabe, eu prometo que eu não vendo. Eu prometo que eu colo. Eu colo em... Se vier agora, eu colo em uma skin minha. Juro pra você, Gabe. Mano, a AK do sorteio de vocês vai com 4 bananas. Destruir a AK do sorteio. Ela vai com 4 bananas nessa merda. E sobrou ainda pra colocar na desert também. Toma banana. Toma banana na desert também. Vai tudo com banana essa merda. Só não vou raspar esses adesivos aqui porque tá legal e não tem mais banana. Banana na AK, banana na desert. É isso. É, irmão, eu disse, repito. CSGO.net, cupom sorte. Porra, se eu tivesse jogado, quanto que daria isso aqui? R$3.000. Se eu tivesse jogado esses 577 dólares aqui, ia ficar 8... Eu já ia lucrar, né? Já ia pra 800 dólares por causa do cupom sorte. Se você que estiver assistindo esse vídeo no YouTube quiser participar de depósitos no CSGO.net, aqui de sorteios de depósito, vem pra Twitch, twitch.tv/saulo, lives todos os dias, com sorteio de R$500 no Pix todos os dias e depósito na conta de inscritos todos os dias, irmão. Deixa o like aí pra fortalecer, irmão, que aqui o chumbo foi grosso. O Gaben passou o trator pra cima de nós.